TV Menorá apresenta. Deus fala com você? Um programa com mensagens contidas no devocional Mesa dos Pães, para sua edificação e reflexão de vida. Assista agora. Olá! Hoje é 19 de janeiro e nós vamos aqui orar e ler o nosso devocional para refletirmos, né? Para a gente fazer essa devoção ao nosso Deus, pois o Senhor está falando conosco através das mensagens dos devocionais. Hoje, 19 de janeiro, e vamos ler aqui o texto com o título Perdão não é colheita. Na Bíblia é falado sobre Davi, rei de Israel, considerado um rei segundo o coração de Deus. Contudo, Davi cometeu adultério, cometendo, por conseguinte, um homicídio. Depois de cometer esses dois erros, ele foi exortado por Deus, por intermédio do profeta Natã, mas imediatamente arrependeu-se. Deus perdoou a Davi, porém, as consequências de seus pecados vieram sobre sua vida. Por meio da experiência de Davi, concluímos que perdão não é colheita. Ou seja, seremos perdoados por Deus, mas haverá consequências de nossos erros. Em Gálatas capítulo 6, versículo 7, está escrito: Não vos enganeis, de Deus não se zomba, pois aquilo que o homem semear, isso também ceifará. Tudo o que plantarmos, colheremos. Deus perdoa a nossa semeadura errada, mas a colheita virá. Por isso, creia que Deus não somente lhe perdoa, mas também lhe dá capacidade para colher todas as más semeaduras do passado. Deus abençoe você e que a sua semeadura das coisas más seja branda pela misericórdia de Deus. Até amanhã. Deus fala com você?